muito gostoso ver uma menina que nem tem 10 anos ainda tocando esse tipo de música. E quando eu tive a ideia de trazer Os Incríveis, porque... Finalzinho, né? É isso mesmo, né? Agora sim! É que eu pedi pra encurtar a música, né? Porque a gente costuma encurtar as músicas pra dar tempo de todo mundo participar, da gente mostrar todas as músicas, né? Mas que legal, viu? Eu fico emocionado porque... Mas a primeira banda que eu formei, o nome era The Britons. The Britons. The Britons. A concorrência foi muito forte. A gente desleal, mudou, né? O nome. A concorrência é desleal. Aí eu formei uma banda que se chamava Os Apaches. Era uma banda muito boa, realmente, que me dá muita saudade. E quando eu vi no repertório da Lorena Bracco, ela tocando a Apaches, né? Porque eu fui inspirado nessa música que a gente teve a ideia de colocar o nome de Os Apaches na banda. Era do Shadows, né? Era do Shadows. Que foi a música que me inspirou a começar uma banda de baile em Varginha. Tá bom? Vamos lá? Participação do Sandro. Thank you.
nós te atrapalhamos um pouquinho.